Trazendo pra vocês mais um vídeo aí daquele quadro do final de semana, no qual nós escuta todas as músicas do contexto do trap. Renderiza um aqui, nós já vai fazendo o outro, tá ligado? Vídeo de hoje, a música de hoje é a música que leva o nome de Cartier. Sim, Cartier da 2 Bullet, juntamente com NDC Flaco. Eu sei que a música não é de hoje, rapaziada, mas eu não escutei ainda, tá? Então eu vou escutar ela aqui agora. Então vem comigo, já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho pra receber as notificações. Tive muitos elogios dessa música, então a gente vai escutar. Primeiro link, meu contato para divulgações. Segundo link, meu canal de vlogs Free Fire. Vem comigo, 2 Bullet, Cartier, junto com o NDC Flaco. Vamos escutar o som, vem comigo aí agora. Vamos ver se tá a pica. Uma obra de San Diego Fernandes. E tá nóis. Clipão já parece que tá bonito já, hein? Deixa eu aumentar o volume aqui. Tudo de branco, gostei do visual já. Já gostei disso, hein? E esse flow do Flaco? Pesado, hein? As musas balançando aqui não vai aguentar, não. Esse flow do Flaco ficou enjoado, hein, mano? Caralho, aí sim. Gostei disso, hein, mano. Pesado, mano. Que som, hein? Na moral. Pesadão, até a polícia passou no lugar. Que isso? Pode crer. Vamos comentar pra vocês o que nós achou do som aí agora e passar a visão pra vocês neste presente momento. Vem com o pai. Como sempre, eu esqueci a câmera da bateria de carregar, então agora eu estou voltando de novo. Vamos comentar aí sobre o som dos meninos, o que, que eu achei, tá ligado? E essa câmera aqui tá muito alta. Beleza. Vamos comentar sobre aí o que, que eu achei do som. Eu gostei muito da questão visual, mano. Me chamou muita atenção, que foi, tipo assim, como o som foi apresentado, né, mano? O clipe todo em branco, o Golf GTI ali todo branco. Foi uma ideia muito pica, deu uma ideia, tipo, um profissionalismo muito foda no som. Eu gostei muito de ver isso. Eu também gostei muito da questão do beat, né? Um beatzinho ali com arpinha e tudo mais. Mas não dá pra negar que o desenrolar dos artistas em cima do som também fez com que engrandecesse e valorizasse ele cada vez mais. Tem me impressionado muito com os trabalhos da Blackout, tá ligado? Já escutei 2 Bullet também uma vez e agora escutando novamente, eu gostei muito do que foi apresentado e acho que é sim um som aí que tem probabilidade de crescer muito e eu gostei demais, velho, na moral mesmo. Mas eu quero que vocês comentem a opinião de vocês aqui embaixo, vocês gostaram, vocês curtiram. A opinião de vocês, ela é sempre muito importante aqui no canal, rapaziada, porque são vocês que movimentam ele, então é muito interessante que vocês mandem ela aqui embaixo e tudo mais. Comenta aqui, eu quero saber o que vocês têm a dizer, é muito importante, então já comenta aí. Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, se você gostou, já tá ligado. Já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho pra receber as notificações de quando eu soltar aquele vídeo novo. O primeiro link aqui embaixo nada mais é do que o meu contato profissional para divulgação, tá ligado? E o segundo link nada mais é do que o meu canal de vlogs Free Fire. É nóis, tamo junto e até o próximo vídeo.